Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E esse é muito especial aqui no nosso canal. É a peça infantil na semana do inverno. Me pediram para ir mesclando peças infantis ao longo das semanas especiais. Na verdade, essas semanas vão se seguir aqui no canal por bastante tempo. E ao passo que vocês forem pedindo, a gente faz uma semana nova de coisas novas, tá? A gente pode até repetir semanas, se for o caso, se vocês quiserem. Mas para isso vocês têm que participar da live da sexta-feira aqui no canal. Toda sexta-feira tem live às 3 da tarde para a gente aprender um pouquinho mais de crochê, tá ok? Bom, hoje a gente vai fazer essa blusinha que vocês viram aí no começo. E eu quero já começar pedindo para você deixar o like, se inscrever e compartilhar no nosso canal. E não esquece de ativar as notificações clicando no sininho para você não perder. O vídeo vem duas vezes ao dia. Tem vídeo às 10 da manhã com a lista dos materiais e agora vem o passo a passo, tá ok? Então vamos embora. Para fazer a minha versão... Como todo mundo sabe que eu sou alérgica à lã, eu vou usar fio nordestão de... Se ele vem... Esse aqui é de 151 tex, tá? Ele tem a mesma espessura do fio claro e do fio clé. Esse aqui vem com 991 metros. Esse fio nordestão só existe aqui no Nordeste, tá, gente? E ele é um fio bem rendoso. Tô com esse nordeste faz um bom tempo. E eu vou usar ele pra fazer o nosso casaquinho. Eu vou usar a agulha 1.25mm, você pode usar a agulha da sua preferência, tá ok? E a gente vai começar o nosso casaquinho da seguinte forma. Eu vou fazer o meu para um tamanho de pequeno, eu não sei exatamente. A receita original, eu tô fazendo a tradução da receita, tá? E eu vou fazer ele de acordo com a quantidade de pontos que tá lá. A peça feita com uma lã super bebê ou uma lãzinha do tipo, a Amore, ou esses fios mais para bebê, ela dá para um tamanho de 6 meses, com essa quantidade de pontos, com quantidade de carreira, com tudo. Como eu sou alérgica à lã, eu vou usar esse fio e vou usar um fio mais fino. Também porque eu tô sem lã suficiente para fazer. Eu vou começar com 36 correntinhas, ou seja, 36 cadenas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ou, gente, 64, me desculpem. São 64 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 64. Eu vou fazer as minhas 64 e já... Meninas, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje é o dia da gente atender o pedido de algumas amigas que estão querendo peças infantis. E o pedido foi o seguinte, tenta mesclar peças infantis ao longo das semanas que dê para você encaixar na temática. E é isso que eu tô fazendo agora. Hoje a gente vai aprender a fazer esse casaquinho que vocês viram aí. Essa é uma peça de tradução, ou seja, tem uma peça já em espanhol aqui no YouTube. E eu vou traduzir essa peça para o português, tá ok? Então é isso, eu vou fazer junto com vocês o passo a passo dessa peça, de uma tradução. Se você tiver alguma peça que você queira que eu faça tradução, que você viu e que não entendeu em outro idioma, eu posso fazer, tá ok? Bom, pra fazer a minha peça, como vocês sabem que eu sou alérgica à lã, antes disso, deixa o like, se inscreve e compartilha nas suas redes sociais. Dá o like logo agora, não deixa pro final do vídeo não, dá o like logo agora, tá? Eu vou usar fio nordestão, um fio de 151 tex, e vou usar... Agulha 1.25. Como eu sou alérgica à lã, eu vou usar esse fio aqui. Eu não vou usar lã, tá, gente? É, quantidade de pontos e carreiras que eu vou usar pra fazer a nossa peça, ela é suficiente pra você fazendo de lã super bebê pra uma criança de 6 meses, tá ok? Usando a mesma quantidade de pontos que eu vou usar aqui, é exatamente suficiente, tá? Eu vou fazer 64 correntinhas pra começar a minha peça, tá? São 64 cadenas e eu vou fazer as minhas 64 correntinhas e já volto. Olha só, fiz as minhas 64 correntinhas aqui. Eu vou fazer uma, duas, três correntinhas para subir. Vou laçar a minha agulha. Eu queria que minha câmera passe brincadeira besta. E vou colocar direito, ó. Eu vou fazer mais 8 pontos altos. Minhas três correntinhas aqui valem o meu primeiro ponto. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, tá? Só lembrando que lá no meu blog eu vou deixar um link, vou deixar umas fotos lá pra você acompanhar, tá ok, gente? Passo a passo por escrito e também uma tabela de medidas pra criança pra você fazer. Esses 9 aqui, primeiro, são da minha frente. Aqui eu já vou fazer o meu leque. 1, 2, 1, 2 correntinhas. E aqui eu faço mais 1, 2. Vou fazer agora 16 pontos altos. 1, 2, 3,
4, 5, 6, ai, baixa, meu filho, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O meu 16º ponto, eu já vou fazer o leque. 2 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos. Esse aqui é o meu primeiro ombro, tá? Agora, eu vou fazer mais 16 pontos altos. Mais 15, no caso, né? 16º ponto, a gente já faz o leque. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ai, 9, 10, 11, 12, 14, 15. Fiz a parte das costas. No 16º, eu faço o meu leque. 2 aqui, 2, 2 aqui, ó, tá ficando desse jeito aqui. Claro que essa peça vai ficar bem maior, né? Eu tô fazendo a peça usando a mesma quantidade de pontos, só com um fio bem mais fino, tá, gente? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No ponto 16, eu vou repetir. 2 pontos altos, mesmo ponto de base. 2 correntinhas. 2 pontos altos. E vou terminar os meus 9 pontos finais. Se faltar ponto, não tem problema, que a gente vai completar com a carcela, tá? 2, 3, mas não vai faltar não. 4, ai, minhas costas. 5, 6, 7, passa-me. 7, 8, eu vou colocar o 9º ponto aqui dentro, que é uma injustiça não ter feito só o fato de uma trancinha, não, uma correntinha nesse negócio, tá? 9º ponto, tá? Não tem problema nenhum. Faz isso aqui se faltar ponto, tá ok? Ó, tá feito dessa forma. Aqui a gente já consegue identificar. Frente, aqui onde tá a abertura, ó. Isso aqui é a parte da frente, ou delanteiro. Aqui é a parte dos ombros, tá? E olha aí, é isso aqui. Claro que você fazendo com a lã vai ficar bem maior. Como eu sou alérgica, eu não vou mexer com lã. Já mexi com essa semana. Ainda tô com uma garganta um pouquinho irritada por causa disso, tá? Agora a gente vai trabalhar as próximas carreiras. A próxima carreira você vai repetir ela mais 9, mas são 9 carreiras no total. Até a gente chegar na altura da cava, tá? Eu vou fazer 3 correntinhas para subir. 1 ponto alto para cada ponto da minha base. Até chegar no leque, tá? Eu tô fazendo com a linha mais fina. Mas você pode fazer com o fio da sua preferência. Isso aqui, não acho que talvez isso aqui dê para um recém-nascido prematuro, gente, feito com linha Clair, tá? Eu não sei se dá ou se não dá, não tenho a menor ideia. Nunca. Vocês têm noção, nunca peguei nem no recém-nascido, nem no bebezinho, nunca nem segurei no colo. Mentira, segurei da minha filha, da minha prima.
Acho que foi a única criança que eu peguei no colo. E o moleque já tá bem grandão. Pronto, ó, cheguei aqui no leque, aquele leque que é o ombro, eu mantenho. Um, dois aqui, uma, duas correntinhas. Um, dois aqui. Um ponto para cada ponta da minha base. Seguindo aqui, até chegar lá no outro. Você vai fazer isso aqui, você vai sempre manter esse leque por 9 carreiras, tá? Nove voltas, tá, meninas? Trabalha repetindo sempre. Ponto alto para cada ponta da minha base, mantendo sempre os leques por 9 carreiras, tá? Se você fizer isso, você fez a primeira carreira com a quantidade de pontos certa, as demais vão dar certo também, tá ok? Eu vou fazer as minhas 9 e volto com vocês. Continuando, pronto, ó. Já deixei o meu casaquinho nesse ponto, ó. Tá? Tá aqui. Aqui é a parte da frente, os ombros e as costas. Tá exatamente com 9 carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nona carreira tá começada. A nona carreira é onde eu vou fazer a cava. Como é uma peça infantil, uma peça de bebezinho, e bebezinhos, ao contrário dos humanos, adultos, não tem volume na frente, como a menina, né? A gente não precisa fazer aquele aumento de correntinha aqui embaixo do braço, tá? Eu vou fazer uma, duas correntinhas aqui, laço a minha agulha, ignoro tudo isso, laço e venho pra dentro do leque da frente, tá? Faço os outros dois pontos aqui. Basicamente o que eu fiz? Aqui tá feita a minha cava. Essa é a cava. É onde o bracinho vai passar. Yeah! Agora você vai trabalhar a parte das costas até chegar do outro lado, tá? Um ponto alto para cada ponta da minha base na nona carreira. Eu vou dar uma dica e eu aconselho a você, se você quiser fazer, a usar duas cores na sua peça. Eu vou fazer a minha com duas cores. Branco até aqui e vou fazer a parte de baixo com outra cor. Por que que eu vou mudar, fazer a minha peça com duas cores? Porque essa linha que eu tô usando é a mesma linha que eu vou usar para fazer a meia. Aquela meia que vem amanhã no canal. Então, eu não posso gastar ela inteira, porque eu não sei quanto que vai dar na meia, né? E eu ainda quero usar ela na próxima semana aqui no canal, eu tô com pouca linha. E eu não sei como que eu vou fazer para comprar mais linha quando essa linha que eu tenho acabar, tá? Só trabalhando aqui, ó. Um ponto para cada ponto de base. Até chegar aqui. Chegar ali, eu faço a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou estar com o meu casaquinho fechado. Vou chegar lá e já volto. Trabalhei a parte das costas inteiras, cheguei do outro lado. Aqui dentro eu vou fazer um, dois pontos altos, uma, duas correntinhas, que são as duas correntinhas que eu já coloco no leque normalmente, laço e venho pra cá. Um, dois pontos altos e trabalho à frente. Eu vou fazer da seguinte forma. Aqui eu vou trocar a linha, vou trocar de linha, não vou fazer inteiro branco. Apesar de ser uma peça pequena, eu tenho muita certeza de que não vai dar muito bom fazer a peça inteira branca. Eu tô com medo da linha acabar e não dá pra fazer a meia. Eu não quero desmanchar essa pecinha, porque peças de bebê geralmente vale a pena você guardar. Às vezes você vende mais rápido, essa é a verdade. Peças de roupa de bebê vendem muito mais rápido que roupas adultas, tá? Eu vou terminar essa parte aqui e aí eu já volto com vocês. Essa peça encaixa aqui e já volto com vocês com a cor seguinte, com a outra cor, tá? Eu vou só terminar e já volto. Olha só, terminado. Aqui tá, parecinho. Mas, senhora, assim, nossa senhora, já ficou um bebezinho muito fofo aqui dentro. Desse tamanho aqui, gente, já dá pra um bebezinho de 2 até 3 meses, tá? Pelas medidas que ela ficou aqui. Toquei feito com fio clé a mil. Eu acho que pra regiões mais quentes, como aqui no Nordeste, apesar da água estar bem friozinha aqui, tô usando casaquinho, é uma boa opção, tá? Aqui eu vou arrematar o meu fio. Com duas correntinhas, eu vou cortar. Daqui pra baixo, eu vou usar esse tom aqui de azul. É um azul acinzentado, um azul jeans bem bonito, tá? Do mesmo fio da clara brilhante. Pra vocês terem noção que eu tô usando sobra de sobra, tá? Que daria uma sobra que eu tenho novelada. Aqui eu vou fazer o meu nozinho inicial. Vou começar nessa ponta de cá. É melhor, eu não vou começar pelo avesso. Primeiro que receber pelo lado direito. Prendo aqui com ponto baixíssimo. Ponta do fio vem pra cá. Vou fazer uma, duas, três cantinhas pra subir. Deixa eu dar um zoom na minha mão. Pronto.
Pra viver, tá. Primeiro ponto. Dois. Três. Quatro. Cinco. Vou fazer uma, duas, três. Um, dois, terceiro. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Fecho formando um picô. Um, dois, três correntinhas. Um, dois, no terceiro, ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma, duas, três correntinhas. Um, dois, no terceiro, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Faço um picô. Um, dois, três, laço. Um, dois, terceiro. Um, dois, três, quatro, cinco. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou contar. Um, dois, terceiro é exatamente aqui, ó. Debaixo do braço. Bem aqui, ó. Ponto baixo. Nota que eu tô pegando na alcinha da correntinha, tá? Uma, duas, três correntinhas. Se você achar que é mais fácil, faz o ponto baixo mesmo, ponto da minha base, do que no picô. Talvez fique até melhor. Um, dois, três, laça. Um, dois, no terceiro, repito. Tá? Trabalho dessa forma até o final da minha carreira. Essa é a primeira carreira do padrão de pontos, tá bom? A gente vai trabalhar ela. Quatro, cinco. Eu vou trabalhar até o final da carreira, dessa forma, ok? Eu acredito que esse azul e branco vai ficar bonito. Eu vou terminar a carreira. E volto já já com vocês com a próxima, tá? Segurei que eu já. Olha só, finalizando a minha carreira, ó, ficou desse jeito aqui. Pra virar o meu trabalho, é bem legal. Vou virar junto com vocês, tá? Lindinho, tudo, mas sem problema. Próxima carreira. Uma, duas, três correntinhas. Eu tenho dois de espaço. Uma, duas de espaço. Cinco pontos altos. Um ponto pra cada um daqueles pontos que eu tive na carreira anterior. Ai! Dois. Três, quatro, cinco. Vou fazer uma, duas correntinhas, um ponto alto aqui, ó, no mesmo ponto da minha base. Laço minha correntinha, venho pra cá, ó, pra esse lado aqui, tá vendo? Ponto alto aqui. Faço uma, duas correntinhas, ponto alto aqui no mesmo ponto da minha base. E mais um, dois. Três, quatro. Novamente, uma, duas correntinhas. Ponto alto no mesmo ponto da minha base. Laço a agulha. Aqui eu tenho os cinco, eu vou fazer meta um. Uma, duas. Outro ponto no mesmo ponto da minha base. E faço mais um. Dois. Três. Quatro. Repito essa carreira, repito essa sequência de pontos até o final, ó. Vai ficando dessa forma, tá bom? Repete até o final que eu volto com você já já com a. Olha só, fica desse jeito a nossa carreirinha, tá? Próxima carreira, bem simples também. Eu vou fazer uma, duas, três cantinhas para subir. Um ponto no primeiro ponto alto da frente. Uma, duas corretinhas. Vou vir aqui, ó. Lembra que a gente fez aquele ponto alto, as duas correntinhas, o ponto alto, o mesmo ponto de base? Eu vim aqui pra dentro, ó. Um, dois aqui. Um ponto alto aqui na união entre aqueles dois pontos que a gente fez, tipo os dois vizinhos, né? Que a gente fez um lado do outro. E mais um, dois pontos altos aqui. Dessa forma, tá? Uma, duas, três correntinhas. Um, dois no terceiro. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Ponto baixo no mesmo ponto da minha base. Uma, duas, três, laço. Aqui dentro eu vou fazer, ó. Um, dois pontos altos. Um ponto alto aqui na união. Se você puder prender num dos pontos, é melhor ainda, gente. Eu sei que tem o seu gosto aqui, tá? Um, dois pontos altos aqui, tá? O importante é que você vai fazer dessa forma aqui, ó. É exatamente a primeira carreira, só que você tá fazendo desencontrado. Próxima carreira eu vou fechar. Fechei um coração aqui, próximo eu vou fechar o coração aqui, tá bom? Faço uma, duas, três correntinhas.
um, dois, terceiro, ponto baixo. Um, dois, três aqui, ponto baixo aqui no mesmo ponto da minha base. Uma, duas, três correntinhas, laço, venho pra cá. Um, dois, terceiro aqui na união. Ai, passou, passou. Um, dois, esses aqui, ah, passa ali. O nozinho que eu tinha aqui na linha. Aí eu faço uma, duas, três, um, dois, terceiro, ponto baixo. Repito dessa forma por toda a minha carreira, tá bom? Como eu tô fazendo com um fio que não ajuda muito pra vocês verem, gente, e é muito fino, vocês me desculpem, mas é o fio que eu tô tendo em casa pra fazer, tá? Vai ficando assim. Deixa eu pegar uma base branca. Olha, tá vendo, ó? Vai ficando assim o padrão de pontos. Não tá muito parecido? Não, porque a gente fez pouco. Eu vou terminar essa carreira e volto com a próxima. Ó, pronto. Terminei minha carreira e agora eu vou fazer aqui no final. Eu vou fazer um, dois, que eu tenho duas correntinhas, né? E o ponto alto aqui da lateral. Tá? Pra ficar bem cheinho, fica mais fácil a gente voltar, né? Um, dois, três correntinhas. Ai, puxa a linha. Vou fazer uma, duas aqui. Novamente. Tô aqui. Deixa eu sempre pegar um pouco mais a câmera e focar melhor. Pronto. Daqui eu laço a agulha, venho pro lado de cá. E faço novamente cinco, uma, duas correntinhas, ponto alto aqui, que é o primeiro, né? Um ponto para cada um dos outros pontos que eu tenho na base. Aqui, ó. Aí eu faço uma, duas correntinhas, ponto alto no mesmo ponto da minha base. Outro ponto alto aqui, tá? Laço, venho para o lado de cá. Uma, duas, um ponto no mesmo ponto da minha base. Um ponto para cada ponto da minha base até chegar no outro lado. Meninas e meninos que estão nesse canal, que estão vendo esse passo a passo. O padrão de pontos que é usado no corpo do vestidinho, do casaquinho, é casaquinho barra vestidinho, é esse padrão de pontos aqui. Só isso aqui. Aí vamos lá, explicação padrão pra gente fazer esse casaquinho com sucesso até o final. E principalmente esse padrão de pontos, ó. Tá aqui o padrão de pontos feito, tá? Vou colocar uma base branca embaixo, pra vocês conseguirem ver melhor, porque essa cor não ajuda muito. Mas, gente, era a cor, era isso ou azul marinho, tá? E azul marinho dá pra ver menos ainda, tá? Tá feito o padrão de pontos. Como que eu vou fazer isso aqui pra até ficar no comprimento que eu quero da minha peça? Eu vou repetir uma, duas, três, quatro carreiras, sempre. Terminei essa, eu repito essa, essa, essa e essa. Terminei essa, repito, repito, repito. Até o comprimento que eu quiser, tá ok? Até você chegar no comprimento que você desejar. Eu vou contar quantas vezes você tem que repetir, porque eu vou contar assim. Como que eu sei se eu sei que eu tô na quantidade certa e tudo mais? Eu prefiro contar pelos bloquinhos, tá bom? E qual que é a minha carreira terminal? Porque você sabe que na borda inferior tem, uma carreira, tem as carreirinhas de ponto alto. A carreira certa de você terminar é nessa carreira aqui, que a gente acabou de fazer. Essa carreira é a que encerra o padrão de pontos. Você vai trabalhar até chegar nela, todas as vezes, até o comprimento final, ok? Repetindo sempre. A última carreira é essa daqui, porque a partir dela dá pra gente trabalhar os pontos baixos para terminar. Pra fazer a minha manga, eu trabalho em tubular aqui. A manga tem um detalhe com esse mesmo padrão de pontos, mais ou menos na metade dela, no todo cotovelo. O que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar a manga em tubular aqui em volta, até uma certa altura, coloco o padrão de pontos. Quem quiser na manga colocar o mesmo padrão de pontos na manga inteira, pode colocar. Fica legal para quem mora na região mais quente. Toda a parte de acabamento da minha peça eu vou fazer com esse tom de azul aqui, tá ok? Ó, e fica assim. Eu vou fazer o corpo da minha manga, da minha blusinha inteiro. Quando chegar no acabamento, na borda para fazer o acabamento, eu volto com vocês e mostro como que faz o acabamento. E aí eu já vou voltar mostrando a manga, como é que a gente vai trabalhar. Para manga é bem simples, um ponto para cada ponto de base, trabalhando em toda a volta, fazendo inclusive aqui, ó, tá vendo onde tem a correntinha? Os correntinhos que a gente fez aqui embaixo do braço. Trabalha tudo, tá bom? É, eu vou contar quantas carreiras são e vou dizer para vocês. Só um segundo. Na receita original são cinco carreiras que você vai ter que fazer até chegar no ponto do cotovelo. Esse meu casaquinho, ele tá ficando para um tamanho de recém-nascido. De um a dois, de um até 3 meses, dependendo do tamanho da criança, né? Tem umas crianças que eu sei que isso aqui vai dar bem, as assim, outras que talvez não caiba, né?
Depende do tamanho do seu bebê, meu amor, tá? Eu vou trabalhar aqui a parte inferior do meu casaquinho. Eu vou. Esqueci de contar quantas vezes repete o bloquinho. Para eu ter o meu comprimento, o meu padrão de pontos, essa data de padrão de pontos completa, eu vou ter que ter seis bloquinhos de ponto desse aqui enfileirados. Eu já tenho dois, falta fazer mais quatro. Quando tiver finalizados os outros quatro que faltam, eu volto com vocês para a gente fazer os acabamentos, tá bom? Bora nós! Fiz todas as aqui que eu falei para vocês, ó. Mais uma vez, meu pedacinho de papel branco, né, ó. Tá feito aqui o ponto, meninas. Esse é o ponto que vai no casaquinho, tá? É, agora a gente vai fazer o seguinte, a parte do acabamento aqui embaixo. Eu não quero, eu queria muito fazer a manga com um detalhe, só o detalhe azul. Não queria fazer a manga toda azul. Aí você vai juntando, aí vem o que dá pra fazer. É muito econômico fazer três correntinhas pra subir aqui, tá? E vou fazer a carreirinha inteira de ponto alto. Eu tenho duas correntinhas aqui, faço só um ponto, faço dois pontos altos aqui. Aliás, eu acho que é só... Ah, agulha chata. Desengancha, mulher. Um ponto aqui. Um ponto aqui, ó. Um ponto aqui. Um ponto pra cada ponto da minha base. Aqui na borda do trabalho, pelo que eu entendi, é só uma carreirinha de ponto alto. Se você quiser passar mais uma carreirinha de ponto baixo, fique à vontade, tá? Na lateral do casaquinho, é mais ou menos a mesma coisa. Tô colocando só um ponto alto aqui. Por que que eu tô colocando só um ponto alto aqui? Porque essas duas correntinhas são a mais, elas não têm nada a ver com o ponto, com o trabalho, tá? Se você colocar dois pontos altos nessa alcinha aqui, vai ficar meio babado. A gente não quer um babado no nosso casaquinho, né? E eu vou fazendo assim, ó. Vendo? Um ponto pra cada ponto da minha base, por toda a minha volta. Quando eu terminar essa volta inteira, daqui até chegar aqui. Quando eu chegar aqui, eu sou chata. Admito e digo com todas as letras, não tem medo, não precisa ninguém dizer pra mim. Dentro do meu lugar. Eu vou trabalhar aqui nessa lateral, a carcela com um ponto baixo. Essa, geralmente, carcela de casaquinho de bebê e de qualquer pessoa, de qualquer idade, né? Geralmente, esse lado aqui, ó, fica por cima, tá? E eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer essa carcela aqui, desse lado, sem casas, e sem as casinhas, essa aqui eu faço a casa. Vou trabalhar toda a volta. Cheguei aqui, trabalho, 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 fiz a carcela, arremato o fio, corto, venho do outro lado, faço a carcela do outro lado, e aí, quando eu chegar no finalzinho da carcela aqui, eu já vou fazer o acabamento do decote. Pra manga, eu vou trabalhar em tubular aqui, um ponto alto para cada ponto da minha base, incluindo aqui a base aqui embaixo, por cinco carreiras, ou o tanto que você achar que deve ser suficiente até chegar na altura do cotovelo. Isso vai variar de acordo com cada tamanho. Então, siga as tabelas de medidas para bebês, tá? Tem muitas aí na internet, lá no meu blog tem algumas, tá? Refaço o detalhe com esse ponto aqui e finalizo com um ponto alto completando, ok? Eu vou contar quantas carreiras são para finalizar. A finalização da manga, você vai fazer cinco carreiras de ponto alto aqui. Faz o detalhe, que o detalhe é somente daqui para aqui. Só isso aqui, ó. São só duas carreirinhas, da cor que você quiser, ou da mesma cor. E aí você finaliza o restante da manga com mais oito carreirinhas e passa uma carreirinha de ponto baixo só para arrematar, tá bom? Botões, coloque de sua preferência. Tô fazendo a minha versão masculina, com azul. Mas sinceramente, menina também pode vestir, tá? Porque quando eu era bebezinha, eu não vesti rosa, eu vesti verde clarinho, tá bom? E fica bem legal. Particularmente não me importo muito com esse negócio de cor, não, tá? Eu acho que cores são cores e a gente. Se fosse assim, o arco-íris não tinha todas elas, tá? Olha, fica assim. Eu achei muito bonito esse padrão de pontos. Você pode repetir em qualquer outra peça, tá? Trabalha a manguinha, trabalha a carcela. É muito simples, é só trabalhar em ponto baixo aqui na lateral. Já ensinei a fazer várias vezes carcela aqui no canal, ok? Quero agradecer a todo mundo que me pediu esse casaquinho. Muito, muito obrigada. Muitas graças a você que me enviou. E também muitas graças a Tica, que isso é a primeira vez que eu hice em espanhol. E que também me permitiu fazê-lo em português. Estou agradecendo para todas as meninas que me mandaram as peças que eram em espanhol e que me pediram para traduzir. E também estou agradecendo para a moça que me permitiu fazer a tradução. Gente, deu um trabalho para encontrar aquela menina, meu Jesus, mas consegui falar com ela, tá? Muito obrigada a todo mundo pela companhia, pelo vídeo, por tudo. Simbora, que amanhã tem muito mais aqui nesse canal. Beijo grande, até amanhã. Tchau!